mundo tem a coleta com os cachorros. Ô, seu Nelson, obrigado por seu trazer aqui, nada, viu? É uma emoção muito grande. Estamos aqui para essas coisas. Não é só o senhor que a gente quer, traz o pessoal oceanográfico. Ah, é? É, vem aqui, a gente traz muita coisa com eles, sabe? É o pessoal que vem estudar as tartarugas, os mariscos? É, estudar. Aí, gente, tô andando de barco aqui na enseada de Ubatuba. Não vai encontrar o Paulinho ali, não? O Paulinho vem lá embaixo. Ah, não é esse que vem vindo? Não, esse é o irmão dele. Ele também mexe com marisco. Aqui, nós temos aqui 4 donos com marisco. Eu pensava que o marisco era mais perto da pedra, mas não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Esse marisco aqui, ele é criado aqui em cativeiro, aí, em cordas. Em corda, é. Vou mostrar para o senhor aqui como que é o como que é a história. Semente. Esse aqui é para catalisar a semente, captar a semente, tá vendo? Esse aqui ele já tem, olha. Olha aqui como fica a semente aí. Tá nessas cordas aí. Tá nessas cordas. Eu já conheço, então vamos... Eu pensei que a vamos corda era... aqui do lado de cá é melhor para o sol, né? Esse aqui é dele ou não? Hã? Esse marisco é dele? É, esse é do Paulinho. Esse é do Paulinho. Olha aqui, tá vendo? Olha a semente aqui. Quer que eu pegue para ver? Quero, não, é, dá uma paradinha melhor, né? Eu acho que se der para o senhor parar, aí a gente... A água tá bem limpa, tá bom, mas... Nossa, tá muito bonito. Esse aqui é a alga, né? A alga fica junto, do... Algo que... Ele já colheu, né? Olha aqui. Nossa, mas então tem que limpar isso aí, né? É, ele vai limpar, olha aqui. É que essa fica alga bem na aqui... sombra, né? Ficou bem na sombra agora. É. Isso, agora ficou melhor. Essa alga aqui, uhum, ele passa a afogar o marisco. Então tem que tirar. Tem que tirar. Quando tá na pedra não acontece não isso, não acontece, né? Isso, porque o mar da pedra é violento. É, e aí arranca fora. Olha aqui, tudo isso aqui é semente, ó. Tudo isso aqui são sementes próprias para plantar. E como é que vocês grudam o marisco que pega na areia para grudar nessa corda? Como que faz isso? Não, na areia a gente não pega. Mas onde que vocês pegam ele? Pega aqui, coletado aqui mesmo. Ah, é aqui? É. Ele que gruda aí? Ele que gruda aqui. A larva vem e gruda aqui. Daqui a gente passa ele pra balsa. Entendeu? Ah, então aqui é a primeira etapa. Aqui é a primeira etapa. Aqui é o, começo que... é o começo da criação. Então do é uma isca que vocês botam aqui? Pra... Não, não põe isca nenhuma. Não, mas a isca é a corda, né? É, a corda e ele vai se agarrar aqui. Ele se agarra aqui. Olha aqui, ele faz cacho assim. Faz aqui um cacho. Tá. Tá vendo? E aí depois vocês pegam essa corda, corta ela? Não, não corta. A gente tira esse marisco. Arranca esse bolo aí tudo. Arranca esse marisco. Vou arrancar aqui pra mostrar pra você. Você arranca esse bolo e vai colocar lá no lugar que você vai mostrar isso. Agora. Que é o definitivo. É, mas isso você... aqui eu vou colocar lá em terra pra você. Porque eu não trouxe a corda. Ah, você não trouxe a corda. Não. Então é isso. Entendi. Aqui. Depois você vai amarrar ele numa corda. É. Não, mas tá bom, um pedaço só. Eu já entendi como que é. Olha as pontas aqui pra ela agarrar, tá vendo? Ela agarra todas essas pontas aí. Ah, fica esses fiapos. É, esses fiapos aqui, entendeu? Entendi. Então aqui ele vai se agarrar aí. E esses galão, tudo desinfetado e lavado. Ah. Pra gente fazer o trabalho de não ter poluição nenhuma na água. Ah, você tá falando pra não gasolina, óleo, é, essas coisas. Geralmente esses galão, eles são tudo de detergente. É. É, mas detergente não tem muito problema. Então a gente faz uma limpeza nele, olha aqui. Sim. Olha aqui, tá vendo? Olha aqui. Sim. Tudo isso aqui são coletores de semente. Então aqui que coleta a semente. É, olha lá, ele tá plantando, lá você já vai ver já. Ah, ele tá plantando? É. Ele tá fazendo isso, né? Tirou. Tirou. Ah, aquele cano era pra plantar. Isso mesmo. É feito uma... Você investe a rede na corda, no cano, e põe o marisco e vai puxando, igual faz linguiça. Igual faz linguiça. Igual faz linguiça. Vamos ver a plantação aí.
Esse aí também tem. Como ele chama? É meu, um pedaço é dele. Aí, tá vendo? Ei, por isso que fala plantação, então. É, a gente planta o marisco, é. Tá vendo? Ele tá putando o marisco tudo nas cordas. Bom dia. Aí. Filma ele aí. Olha, tá fumando longa aí. Tá fumando. Tá puta aí, galera. O Paulinho matou muito? Matou uns 100 quilos, acho. É. A Tainha, eu falei pra ele que tava lá. A Tainha, é grandona já, hein? É. A Tainha tava lá, falei pra ele. Hã? Ó, tá aí enraizita lá. É. Mas matou agora? Matou agora. Então, tá vendo? Ali. O sistema que ele usa é esse aí, ó. Tô vendo, é. Tem uma rede. Ele agora vai puxar lá e o senhor vai ver como... Na hora que ele puxar, eu vou ver como jeito. Isso. Aí sai a linguiça e você mergulha a linguiça na água. É. Tá, eu tirei um carrinho no Paulinho pra ensinar pra ele lá. É. Mas... Não, agora já tá aí, o mestre tá mostrando aí já. O que você tá fazendo? Eu passei no galão, tirou o marisco pro Rainho, o Rainho tá mexendo o marisco, queria o marisco pra comer. Muita praga, né? E aí tinha umas sementes, mas foi eu tirar, tinha um pouco que eu ia plantar também. Tá vendo o sistema, como é que funciona o marisco? Eu quero filmar essa tainha, só um pouquinho. Ó. Ah, olha, peraí, ele tá fazendo lá. Tá vivo, rapaz. Olha lá. Viu? Eu entendi. Muito ali... legal. Ali ele vai sair, essa rede é uma rede tubular. De nylon, a rede de nylon tubular. Tubular. Ela vai sair... Uma tripa, né? Isso, o marisco vai sair tudo pra fora. Agora eu vou mostrar como o marisco fica depois. Tá bom, hein? Mas agora o senhor pendura isso aí no... Na plataforma. Na plataforma. Isso. Legal. Daqui a 6 a 7 meses estamos colhendo. Tá colhendo. Daqui a 6 a 7 meses tá... Se Deus quiser. Poxa. Obrigado, bom dia. Ah, eu gostei desse negócio. Você sabe que... chega mais no mesmo barco. Ah, é porque eu tô desequilibrando, né? O senhor já percebeu só no... Eu fui andar de moto com o cara. O senhor ficou de lado. Aí ele falou, não, você não pode andar de lado. Você tem que andar na... Você tem que andar na... Acompanhar a curva. Você tem que acompanhar o corpo dele, eu né? Eu falei, rapaz, tô acostumado a andar na canoa. E quando a canoa vai pra lá, você vem pra cá. É o contrário. Ali que é o Paulinho? É, o Paulinho que é o Paulinho. É o irmão dele, é tudo mandado. Da frente é o irmão dele, se o outro companheiro de peça. E ele está ali, ela pega. Paulinho e irmão dele. Agora eu vou mostrar para o senhor como que fica na plataforma. É que ele está pequeno, se não ver que é um pai para comer. Aí está falando alguma coisa lá. Tem muito peixe, ele tá falando que tem muito peixe no mar. Ô, oh, Chico Abelho! Bom dia! Cadê tá aí? Deixa uma lá pra mim. Vou filmar vocês lá depois. Quem que é? Ele conhece eu? Conhece, eu já sabia que eu vinha, né? Eu sabia, o Paulinho sabia que eu falei que eu vinha. É! Deixa uma lá, hein? É o Renor Martins, tá com saudade! Ah, ele falou, né? Ei, deixa uma lá, hein? Ei, beleza. O menino aí, eu vi tudo de nascença. É tu criançada? Tudo criança, pesquei muito com o pai dele. Tá tirando foto lá. Ah não, é o peixe! Vamos lá! Depois nós vamos lá ver! Filma aqui! Filma aqui! Tá, agora vamos ver esse aqui. Essa boia eu vou fazer em pouco dia agora. Ah, ia ficar bonito filmar lá mesmo. Fiz uma reforma dela. Troquei cabo, troquei tudo. Então... Ah não, eu tenho que ficar no meio. Não, depois eu venho pra cá, eu só posso ir na ponte pra filmar. Senão você não vai conseguir filmar. Não, eu filmo daqui sim, dá pra filmar. É aqui que coloca aquela tripa. É um varal. É um varal. Isso aqui é um varal, entendeu? Então, aqui nós já vamos começar
a plantação, quer ver? Ah, esse aí já tá as tripas penduradas lá. É pesado isso aí pra você levantar, não é? Ah, isso é fácil, ó. Aqui. Eu entendi, agora é o varal mesmo, né, que o senhor pendura aí. É. Olha. Tá vendo como ele já tá? Ah, ele já tá mais grandão aí. Tá aqui, ó. Nossa. Ó. Olha que beleza. Mas esse aqui ainda... É. Ainda vai esperar o... Ele vai esperar ainda... A temporada. A temporada. Não, mas esse aqui, daqui... Nós estamos em abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, já pode tirar ele para consumo. Tá. Uma corda dessa aqui, ela vai dar 10 quilos. Então, aí perde tudo, né? Esse nylon, tudo perde. Ah, né? Perde. Só aproveita a corda de dentro. A gente põe essa corda de dentro, porque a... Essa rede aqui, ela é fraca. Uhum. Ah, e se ela arrebentar, ela, né? Arrebentar, aí tem a, entendeu? Corda. Então tem a corda que aí o marisco já tá. Olha como tá bonito. Aqui, tá? Uhum. Olha, olha o sistema. Não, ela tá linda. Nossa. É. Tá, é? Muito linda. Tem mais, vou pegar uma outra. Mas aí vocês precisam limpar essas cracas? Limpa. Esse cabo aqui eu troquei tudo novo. Aqui. Não, mas a craca do marisco você entrega ela sem... limpa. Sem craca, aqui. Porque senão o cliente não gosta, eu, né? Eu vou levar uma corda. É que tá miúdo, mas vou levar uma. Eu vou ensinar, mostrar para o senhor lá como se limpa. Não, não precisa, senhor. Não, vamos lá, nós cozinhamos um pouco. Ah, tá vamos bom. Vamos abrir já dá. Não, uma... agora então melhorou, então precisa. É, eu pensei que o senhor ia ensinar só a limpar. Ah, esse pedacinho aqui dá, não dá? Se o senhor ensinar eu comer, aí eu aceito. Ou quer uma maior? Não, que isso? Isso é, isso, é isso. Aqui vai dar um quilo de marisco. Então, um quilo de marisco é, bom, é então muito fácil. É, tá vendo? Eu pegava marisco nas pedras, eu comia, eu pegava 10 mariscos pra mim, já temperava um arroz, já tava bom. Você sabe o que acontece? Oi. Hoje, é aquilo que eu falei pro senhor ontem. A população cresceu tanto, é, que a natureza não dá conta que mais. Não dá de conta produzir. Mais, é. É verdade. O que vai acontecer? Daqui 50, se a gente, eu mexo isso aqui, desde 1980. É. Eu mexo com isso aqui. Falei pro senhor que apareceu um engenheiro, né? É. Eu tenho pouco, plantei pouco. Dava para ter mais. É, vou ter mais ainda. Quanto o senhor vende o quilo? Esse marisco sai uma média de 20 reais o quilo. Cada não, corda desse se dá. Se for pensar quilos. Bem, não é caro, né? Para quem é compra. Não, é caro porque... Olha, não, olha os peixinhos, olha os peixinhos que vem comer. Os peixinhos, que lindo! Não sei se vai... Nossa, que lindo! Dá dando para ver, sim. Eles convivem com nós aqui. Que maravilhosos! Chega aqui, eles escutam o barulho do barco e já tá. Ah, porque eles vêm pegar resto de peixe. É. Eles sabem, né? Eles vêm pegar a craca, né? A craca, eles comem a craca. Comem a craca, ai, ai, que bonitinho. Que lindo. É. Agora, que peixe que é esse colorido? Esse é Sinha Rosa, a gente chama Sinha Rosa. Come isso? É, olha aqui. É de comer também? É. Esses galões foi tudo trocado, tudo lavado, tudo raspado. Ele tá tudo, limpinho, né? Tudo limpinho. Esse, ele vai começar a juntar semente também. Aham. Uhum. Aqui. Ah, ele junta a semente também, né? Usa, junta toda aqui. Tá vendo? Junta aqui. Nessa corda aí. Junta nessa corda. Esse cabo aí, é novinho. Esse cabo, é. Tá vendo? Ah, por isso que você falou que limpou agora, né? É, eu limpei agora. Por isso que tem pouca semente. Tá. Senão era pra ter mais. É, pra ter mais. Aí comprei tudo corda nova pra esperar já o inverno. Tá. Tá? Entendi. Então nós vamos esperar o inverno, porque muitas vezes o inverno é rigoroso. Uhum. Outras inverno não são tão... Não é tão rigoroso. É, tão rigoroso. Então a gente já... Aqui, ó, é o sistema que funciona aqui. Né? Cara, então tem um pouco em cada um que é para afundar o cabo. Aqui é o seguinte, aqui nós temos uma âncora, né? Isso aí é a âncora, a última? É, essa boia aqui, parte daqui. Tem uma âncora lá embaixo. Tem uma âncora lá embaixo. Pra esse negócio não ficar mexendo com as correntes, né? Sim, tem outra lá. Tá. Entendeu? Mas mesmo com essa âncora dá umas andadas? Quando corta a âncora, a gente tem que correr aqui, senão embaraça as cordas. Embaraça as cordas. Embaraça tudo, entendeu? Mas o sistema, eu gosto de mexer com isso. Ah, mas é uma pena, porque como aquilo que eu falei pro senhor. Ah. A pesca hoje, não há condições de sobreviver da pesca.
É, não há condições, porque uma canoa, aonde que eu vou? Uma milha fora aí, não tem. Então eu largo uma redinha aqui por perto aqui, para matar um peixe para comer, para dar para minhas filhas, para dar para alguém. Eu nem vendo mais, né? Quando eu quero comer um peixe melhor, eu pego com o Paulinho, eu arrumo rede para ele, já dou fio para ele. Sabe? Uhum. Já. Vocês ainda fazem a base da troca? Isso, eu ajudo ele. Eu pego o peixe. Ele, muitas vezes ele chega para mim e fala, você não vai pescar, eu não vou pescar, você dá o peixe. Então, olha aí como é bonito. Né? Esse aqui também, esse aqui é o... Ah, é um trabalho gostoso esse. Ah? É um trabalho gostoso esse. É. Só que tem um... Ele tem uma... Como é que fala? Uma alga. Ah. Rapaz, que... Passou, coça. Você coçou aqui, se passar o dedo aqui, você vai ser coçar o dia todo. Bom, mas não passa de coceira, né? Não passa. Aqui, rapaz, eu tô plantando aqui, ó. Agora o folhado vai trazer aqui, ó. Ele vai pendurar aqui, ó. Ele tá trazendo? Tá trazendo, ele vai pendurar aqui. Ah, é aquele que a gente viu, né? Pedro. Pedro, ele. Devagarzinho vai pondo, tá vendo? Isso aí é novinho que ele pôs agora esse dia. Sim, dá pra ver que tá novo. Novinho. Ele precisa de uma limpada aí. Vai. Tudo é marisco novo que ele põe. Esse aqui já tá com 2 meses. Esse aqui que o senhor colheu ali? Tá com, eu coloquei março, abril. Março e abril. Entendeu? Já tá com 60 dias já, olha aqui. Como já tá. Legal. Vamos filmar o Pedro. Esse marisco aí não tem areia. Pois é, essa aqui é a vantagem, né? Ele é prático para fazer a limpeza dele. Não é difícil. É? O Paulinho e o Capão está enterrado, pô. Matou 100 quilos, você? É. Eu tirei uma corda aqui para... Tirou uma corda para ele ver? Eu vou levar essas duas aqui. Eu trouxe pro carreiro, eu ia plantar só o marisco ali na boia. Ver a limpeza. Aí, quando eu cheguei ali na agora ali... Fui tirar o marisco pro Heineken, que o Heineken tinha um marisco para comer. Tá aí fui obrigado a tirar. Aí fui tirar o marisco. Mas não tá esse... no tamanho bom ainda, né? Não, ele tá pequeno. Ah, esse vai plantar. Esse vai plantar. Esse aqui tá com 60 dias aqui. Com 60 dias ele já cresceu bastante, né? Com 60 dias. Ele dá pra comer. É. É, nós tá levando para comer. Vai fazer um molho já. É. É, eu vou levar que eu vou limpar que é para ele ver. Isso aqui tem que esticar um pouco, agora, para não ficar fruto. Você foi vender amanhã? Você sabe o que acontece? Então esse, com 60 dias... Ele vai ficar, talvez agora ele não vai ficar assim. Por causa porque ele que vai tá se frio, preparar, né? Do inverno. Isso, é. Ele vai se preparar para o inverno. Uhum. E esse aqui já pegou um pedacinho do verão. Uhum. Então ele cresceu um pouco. É, já cresceu um pouco. É. Você é daqui da praia mesmo, Pedro? É, ele é irmão do Paulo. Mas eu moro aqui em Ubatuba. Ele mora aqui. Mas nascido aqui? Mora, ele é daqui. Pesca. Daqui foi tudo criado junto aí. É. Ele falou, eu vi esses meninos crescer tudo. Eu vi todos crescer. Mãe dele, o pai, a gente viveu, pescava com eles aí. Mas você tem outro trabalho também ou você só mexe não, com... Não, mas mexe um pouco aqui, um pouco no lado, né? Aqui não dá pra viver. A gente, não dá pra viver da pesca, pra mas... Não dá pra viver da pesca, não dá. Você pesca aí, vendo um peixinho, pra lá, um pouquinho pra cá, né? Na temporada vendo um marisquinho, né? Faz um esforço agora. Faz um muro, pensa no muro, faz uma pedra. Faz bico. Limpa uma fossa aí, assim vai tocar na vida. É. Forgou, vem para o marisco, limpar, trabalhar. É. Não tem trabalho lá, vem para cá. Vem para cá, que nós estamos fazendo isso aí agora. É. Mas dá para aumentar essa criação de marisco, não? Não. Dá até para aumentar, dá mais, mas vender para quem? É, tá brincando? Vender para quem? Vender para quem? É. É, porque não tem um consumo, não se... Não tem um consumo direto. Né? Se não, você pegar... Se fosse temporada direto, aí tinha, né? Não, se você pegar o marisco, com bastante gente para trabalhar... Você tem que condições de fazer uma escala. Então, mas daí se congelar e mandar para São Paulo, por exemplo? Não, você mandar para São Paulo, mandar vivo, você vende. Ah, vende. É. Vivo, né? Vivo. Porque o marisco vivo... Tem outro valor. É fácil de vender. Congelado é mais difícil. É. Entendeu? Então, você fazer uma escala, vamos supor. Fazer uma escala para você ter marisco todo mês. Uhum. Então, você planta um pouco em janeiro. Entendi. Aí você tinha que fazer a programação. Programação. É. Aí... Outro em fevereiro, outro em março, outro em abril, outro em maio, vai fazer tá uma certo, escala para ter o ano inteiro. Você ter o ano inteiro. Tá. Mas só que para nós, é que a gente depende do verão.
Uhum. Nós dependemos de vender. Então um vocês marisco. Calculam para ter bastante no verão. E no verão. Tá certo. Depois do verão. Ele vai divulgar aqui. O marisco aí para nós, na internet, na coisa. Vamos, nossa senhora. Mas então, vou divulgar o seguinte, vocês têm que. Como é que acham vocês? Vocês querem dar telefone? Aqui mesmo. Ele tem o telefone. Aí, o meu irmão mora aí, o Paulinho. Então, mas peraí, vai chegar na Praia Iniciada, onde que é o Paulinho, onde que é o Pedro? Agora passa o telefone pra você. Então, passa o telefone aí. Agora, no momento agora, até bom você nem divulgar, porque nós não temos produção pra vender agora. Mas quando eles vierem aqui na temporada, eles já sabem. Já sabe. Tá bom? O Gabriel tem o número seu? Nem sei quem é o Gabriel. O Gabriel é o neto dele. Ah, deve ter, senhor. Pô, passo pra ele. Tá bom, passa. Você passa daí... pro Gabriel, o Gabriel passa pra ele. A gente coloca no vídeo. O Gabriel vídeo. Que conheceu ele aí. O Gabriel que achou os vídeos na internet. Eu sou Gabriel... divulgador das coisas antigas da eu tradição, falei pra Pedro. Ele, meu lagarto, eu fui fazer um remendo de rede, viu? Fui fazer um remendo de rede e mostrei pra ela como você remenda. Aí falei pra ela, se você quiser que eu mande uma mensagem no telefone pra você, eu não sei. Mas aqui na agulha da rede... Mas dá pra mandar pro zap. Tá bom, é isso mesmo. Depois pega o zap dele, entra no legal, zap, legal. Aí se tira a foto e manda. Ele tá bom. Manda pro as Gabriel, coisas tá Gabriel. Acontecendo, ele vai vendo. Tá bom. Belezinha. Tá bom, eu passo o zap lá pro... Passa pro seu Nelson ou pro Pedro, pro Gabriel. É o Gabriel Pensador. Gabriel Pensador? Pensador. Não, ele quer ser pescador. O Gabriel? Eu tô brincando. É porque tem um Gabriel que chama Pensador. Ele faz rap. O Gabriel é. Ele é muito gente boa, eu gostei muito dele, viu? É maneiro também, muito bom. Eu gosto muito dele, né? Porque a família Caixara. Fala aí, a família Caixara? A família Caixara sempre foi uma família unida. Uhum. Então, aonde come um, come dois, come três, come quatro, sabe? Mas o caipira também é assim? Caipira também é assim. Agora, não é esse pessoal de São Paulo é bem diferente, né? Da capital já são diferentes. Capitão? Capital, né? Ah, da capital. Eles são diferentes. Então, nós aqui somos unidos. Ali de domingo na minha casa, ali tá as minhas três filhas. Junta tudo. Vem, os netos, tem sete netos, fica tudo ali em conversa. Mãe do mar, senta ali. Eles adoram aquilo ali. A minha esposa Adriana estava falando que ela estava na praia, ela ficou até o fim do dia, né? É. Aí ela viu as famílias chegar com as crianças, o vovô, a vovó, vai tudo passear na praia. É. Ela achou bonito isso, porque é diferente, né? É diferente. No... E aqui é um lugar, rapaz, pra você viver, já foi melhor, porque é aquilo que eu falei pra você, mas ainda tá bom. Ainda tá bom. Ainda tá bom. Não pode fazer muita propaganda. Não. Mas tem muita gente, mas o Batuba ele é um cartão de visita que não falta gente, tá? Muita gente. Quer passar aqui no Paulinho? Vou passar aqui e mostrar pra você. Passar onde? Aqui, lá dele? Não, mas não precisa, já vi. Não precisa, já vi. Não, já vi como é, né? Como funciona, né? O marisco agora, ele tá um pouquinho magro, né? Eles não estão cheios. Eles não estão cheios. É porque a comida diminui também, né? Mas a água tá muito bonita, viu? O senhor pegou uma época bonita aqui. Mas eu calculo essas coisas, você não acha? É lógico, eu sei. Eu já venho pra esse lado aqui faz mais de 40 anos, né? É? É, pra praia aqui. Eu vinha quando a estrada de Caraguá era aquela tripinha, sabe? Você tinha que demorava 2 horas para descer a serra. É, a serra agora é uma maravilha, né? Nossa senhora. Eu falei pro senhor, eu andava de carona tudo isso aqui. É? Eu acampava, não tinha nem barraca, eu fazia uma cabana de pau com folha, sabe? É. O dia que chovia, me molhava tudo. Eu tinha um rapaz também que visitava aqui o Batuba, assim. Mas eu vi, era aventura, né? A criançada gosta de fazer coisa diferente. Ele pegou essa corrida e morreu, coitado. É. Agora eu vou descer, eu só, não fica sentadinho aí, né? Eu fico, pode deixar. Eu sou bem comportado. Isso. Sabe, porque o barco amanhã é violento. Você vai levar. Eu sei, você pode barato. Virar de uma vez, né? Isso. Aí que eu vou virar, só não vai nem molhar o pé.
Você vai puxar um pouquinho? Eu vou. Espera aí, vou virar o barco. Ah, você pega no barco, na onda, né? Agora pode vir. Não. Dá pra vir? Dá, dá. Espera aí. Vou deixar que eu... Eu não sou muito ruim, não. Eu? É tudo maneiro. Quer ajuda aí? Não. Ah, e agora o senhor encaixa aí? Aqui não é força, é jeito. É jeito. Eu faço mais fácil do que comer um mamão com açúcar. É, a gente já tem prática também, né? Claro. É anos e anos. Trabalho da prática. Eu acho que a prática, ela facilita muito o trabalho. Mas meu. Com certeza. O povo fala, você não fica com dor no braço de ficar segurando a câmera? Eu falei, não, eu tenho meus truques aqui. Tem, né? Tem. Seu Nelson, muito obrigado, passeio, viu? Eu vou dar uma limpada aqui, só não quer ver? Quero. O peixe? Vamos lá ver o peixe. Vamos. Primeiro, depois a gente vem limpar aqui. Se nós vamos levar embora, nós não vamos ver nada lá. Ô, seu Nelson, muito obrigado por você ter trazido, viu? Nada, agora que você quiser vir, pode vir. Pra mim é uma coisa muito importante. Você pegou a época boa. Deus do céu, quanto peixe. Pegou a época boa de vir. Ô, Chico, você vai fazer esse peixinho, né? Tá ruim. Bom dia. Esse aqui é o Paulinho. Você é com o Paulinho? Prazer. Esse aqui Beleza. É o Imidinho. Muito falado. Bom dia. Aquele lá é o Chico, irmão dele, tá bem? Xará. E esse aqui é companheiro de pesca também aí. Prazer, Chico. Tudo bom? Tudo bom? Gente, o que é peixe? Isso é tutainha, né? É tainhão, hein, Paulinho? Nossa. Bom dia. Tudo bem, eu saí de trabalho aí. Tudo bom, Paulinho? É? Tudo bom. Agora você tá pro mar, Chico. Bom dia. Não, essa semana só. Esse menino, o Gabriel, me convidou aqui, ó. É. Aí eu vim correndo. Não, na verdade eu vim nessa época que eu sei que é mais tranquilo o mar, é bom. É, o mar tá tranquilinho. É. É fã também, Chico. Quer pesar ela? Não, eu assisto muito seus vídeos lá. Você... Eu sou genro do seu Renan Martins. Ah, você é genro do Renan? É, sou. Você é casado com a filha dele? Com a Misaúda. Olha, que legal. É. Renan de Catuçava? É. Por isso que você falou que ele tá com... É. Não, eu tô devendo visita pra ele. É. Por isso que você falou, né? É. Ah, tô devendo mesmo, coitado. Você do Renault. Você conhece o Renault? De Catuçava eu conheço. Aí o lagarto saltando lá e aproveitou. Tá vendo, meu amigo? Aí, você leva uma sacada. Essa aqui vai assar. Ah, esse aqui é pra amanhã. É. Só tem. Ah, falou que não tinha tainha ontem, apareceu a tainha. Muito por cima. É mesmo? Muito por cima. É, e veio, né? É. Isso aí é da Onyx. Essa boa. Cara. Ah, eu agora vou limpar o aquário. Vai limpar. Ô Paulinho, oi. Eu queria saber o que você faz com esse peixe. Você já tem freguês certo? Esse peixe ainda entrega na peixaria. Ah, na peixaria? Entrega na peixaria. Mas entrega limpo? Não, ou entrega chute. Entrega do jeito que tá. Eles limpam. Entrega. É, quando é pouco eles vendem aqui mesmo. Você pode falar quanto que é o quilo ou não que você entrega lá? Ou você prefere não falar? Não. Quanto ele tá vendendo a tainha? É, o cara acho que tá pagando 10 ou 15. É o quanto ele paga, né? Então, pra vender aqui é 25 quilos. É, pra vender aqui é 25. É. Mas como é pouco peixe, ele vende tudo aqui no varejo. Isso é pouco? É pouco. Eu acho que é muito. Não, sabe por quê? Aqui nós tira os quinhão, reparte os quinhão. Ah, os quinhão pra quem ajudou, né? Não, cada um leva o quinhão. Cada um leva o seu. É o quinhão. Ah, cada um leva a sua parte. A pescaria o que que mata? Mata uns 50 quilos de peixe? Uhum. E o barco dos que pega, que é trancado? Ah, você tá falando os grandão, né? Não, não, mata é pouquinho. Por isso que você fala que é pouco. Não, pouquinho porque reparte em 4 pessoas. É, e dá pouco pra cada um, não, né? É. Ah, isso que eles estão repartindo então aí agora. É, ele tem um freezer, ele põe lá e ele vende aí. Já é conhecido na praça. Legal. Ô Paulinho, depois se você quiser contar a sua história, eu tô aí até domingo. Beleza. Tá bom contar a história da vida, que nem o seu Nelson. Quem é bom pra contar a história de domingo é esse cara aqui, ó. Esse que é bom pra contar. Mas ele é muito novo esse. Esse aqui é bom. Ah, não é não. É só um jeitão do cabelo. Conta a história. Domingo ele tá aí também, né, Edinho? Tá bom. Domingo estamos aí, né? Eu vou fazer essa tainha assada e ele vai comer amanhã lá. Hoje eu vou fazer um carapau pra ele comer. Oh, beleza, hein? Legal. E eu vou temperar essa tainha e ele vai assar. Beleza. Leva nós também. Agora eu vou limpar o marido. Já arrumou mais freguês já. Gente, obrigado, viu? Falou, bom dia pra vocês. Prazer. Não é acabar aqui, né, vamos ali ajudar vocês. Tá bom.
Vai aparecer no YouTube isso aí, viu? Obrigado. Vocês vão aparecer tudo lá. Ô, parceiro. Falou. Falou. Aí, ó, pô, nem precisou ir na cidade pra buscar a tainha. Nem precisou ir na cidade buscar a tainha. Na cidade pra buscar a tainha, apareceu, né? Não, eu vou limpar ela. Essa tainha é o quê? Dá uns 3 quilos? Dá uns 2 quilos e meio. 2 quilos e meio, limpa, né? É. É a matriz, ó. Eu vou mostrar. Ó, tem ovo dentro, não tem não? Mas pode mostrar a ova ou não? Não, não tem. Ela agora não é. Essa tainha não é peixe novo do ano, já é peixe de 2-3 anos. Tá. É. Não, eu tô perguntando porque eu não sei se. É. Não, e vamos não acha. Não, pode. Não, não acha, né? Ela não tem ova ainda. Mas é uma matriz, ó. Mas mas vamos falar da ova, o seu Nelson. A ova vocês comiam antigamente, não fazia? Comia, não, até. Que jeito que faz? É especial, um prato especial, não é? É, daí o café, é café com ova isso daí, de manhã. Café é. Com ova. Você sabe que eu comi isso aí? A gente pegava ela, assava na brasa. Assava que é o gostoso da ova, você pega a ova, passa o sal e deixa para outro dia. Deixa para o outro dia? É, na salmoura. Ah, na salmoura. Aí depois você assa ela e frita. É. Aí não precisa você fritar ela bem frita, você dá uma passada só na gordura que ela fica. Eu comi, eu pensei que eu ia achar muito forte, mas é uma delícia. É, mas é forte. Sabe que gosto que eu achei? É. Tinha gosto de bolo de fubá. É isso mesmo. Não parece bolo de fubá? É isso mesmo. Se tivesse uma faca, aí já ia levar essa tainha limpa da branca. É. Zé Paulinho tem? É, eu também não tenho aqui não. Eu e o Vitor viemos pescar esses dias aqui, né? A gente perdeu uma faca aqui. Vê se acha agora então. Você perdeu aonde? É perdendo na escada aí, ó. Hã? Ah? Na escadinha ali, ó. Não acho, não. Nessa escada? É. Faca grande? É, a faquinha grande. Ah, mas então deve estar na água já. Pra cortar isso, tava na. Aí, na descida. Tá? Tava aqui na descida aqui, ó. Negócio não acha mal, mano. Gente, olha que lindo que tá hoje, olha. Tá limpo, viu? Vamos lá, vamos lá. É que eu tô achando tão bonito aqui, seu Nelson. Deixa eu filmar um pouquinho a água limpa aqui, que tá linda. Tá muito, parece que é aqueles lugares no Caribe, sabe? É, tá linda demais. É raro ver essa água assim, né? É, aqui. Ué, cadê o vô? Foi ali embaixo, ali, aqui. Olha aqui. Só matou um coelho. Matou dois coelhos com uma pancada só, né? Quem? Eu? É. Ah, eu costumo ter sorte, viu, seu Nelson? Hã? A vida tem me sido muito generosa. Que é isso aí, é a boa vontade. É a boa vontade, é. Quando a gente tem boa vontade com as coisas. Então o senhor já viu como planta o marisco, né? Eu já vi como planta o marisco. Agora nós colhemos. Agora nós vamos fazer a limpeza do marisco. A limpeza do marisco é assim. Você faz com a luva para não cortar a mão? Isso. Dá trabalho isso aí, viu? Tô achando R$20 muito barato. Não, é sério? Esses caquinhos aqui corta que é uma beleza, corta hein? Tudo, é. Essa luva é grossa mesmo? Ah. É. Corta isso. E não quebra uns assim, não abre? Quebra, algum quebra. Aí perde, né? Perde. Aí não, você... não perde, você vai levar pra comer. Perde você. Esse marisco aqui você não pode botar. Pra vender, não, né? Não pode botar gelo, não pode nada. Você botar ele no gelo, você tem que cozinhar ele. Você cozinha ele. Aí depois deixa ele esfriar, aí sim, você vai para a geladeira. É porque tem um aberto aqui, ele já abriu? Não, isso aqui, agora eu vou explicar para o senhor o que é isso. O que é isso, né? Existe um bicho, um chama de espargo, a gente chama de saquaritá. É uma lesma? Não, é um caramujo. É um caramujo. Ele agarra no marisco, sim, e o que acontece? Ele injeta um líquido. E o marisco abre? O marisco morre e ele chupa. Chupa o marisco. Chupa o marisco. É interessante, né? Como é que o senhor chama? Saguaritá? Saquaritá. Saquaritá. É. Mas ele não causa um estrago grande? Ou às vezes... Não, tem vezes que ele come... Tem vezes que é muito do saquaritá. Come uma coceira de marisco, é. Tem vezes que ele come bastante. Mas ele é um caramujo, ele tem caracol também, aquela casa? Sim. Tem. Isso aí vem na larva, vem goiaba, vem caramujo, vem siri, vem tudo na larva dele.
Quem que inventou esse jeito de limpar? Foi o engenheiro que deu a ideia? Foi. Nós primeiro nós fizemos nós tínhamos um motor, o Yamaha, de 8 cavalos. Uhum. E ele fez um tambor, entendeu? Fez um tambor quase igual isso. E ficava e girando lá dentro. É, colocou um retentor, né? No motor. Ele também não pode... Muito depressa, né? Muito depressa, entendeu? Então, o que acontecia? Lavava. Agora, nós estamos com um sistema de comprar uma bitorneira. Ah, a bitorneira. Porque a bitorneira, ela vai devagar. Entendeu? Agora eu vou lavar esse, vou ver como ele vai ficar. Entendeu? Quer vir para lá fora? Isso aqui é uma tela que é uma tela de aço que é feito a moeda. Ah, é? Nossa, moeda do quanto? De... É, essa é moeda. 50, parece a de 50 mesmo. A de 50, é. Fabricando moeda. Então essa aqui a gente compra. Vocês compram isso? Mas eles não perguntam pra vocês se vocês vão querer falsificar dinheiro, não? Não. É, por que você vai querer comprar essa tela aí, né? Você não tem que assinar um termo lá? Tem pra vender, meu amor. Tem pra vender? Tem pra vender. Bom, mais uma lavada. Agora tá ficando com cara mesmo. Aí o remate final do marisco agora. Remate final do marisco. É isso aqui. Viu? Aqui. Esse é o remate final. Isso aí é quando vai vender, né? Isso é quando vai vender. Porque esses mariscos até eles têm pouca craca, sabe? Eles tem uns que é muito, pior. É. Não, eles não tem muita, porque são mariscos coletados aí sem praga. Quando você coleta na costeira, uma que ele demora para se transformar. É, mas o senhor falou que quando é na costeira, a onda forte acaba tirando, né? Isso, ele demora mais para se transformar. Então dá mais tempo de juntar coisa. É, e o nosso sistema aqui que ele vem já, chatinho. Esse já é marisco criado aí na corda. Mas esse marisco é enorme. Esse aqui já... Esse é pequeno. Pequeno? Tem que ver o grande. Dá maior que isso? Ah, nós chegamos a colher aí com 8 centímetros. Esse é uma média de 7 centímetros, entendeu? Então ele fica um centímetro maior. É. Marisco era uma comida que vocês comiam marisco direto? Marisco era uma comida que nós comíamos direto. Comia. Nós só comia direto. Tirava na costeira, né? Comia. O mar era muito bravo, tinha vez que a gente ia não conseguia tirar, porque o mar era muito agitado. Uhum. Aí era perigoso até morrer lá, né? Então, aí quando a maré baixava que você ia tirar o marisco. Uhum. Só comia o marisco na maré baixa. Aqui não, que você come... É, a hora que você quiser vai ali, né? É. Se o mar não estiver bravo. Não, dá pra ir. Mesmo com o mar bravo, dá pra ir. Mesmo com o mar bravo. Mesmo com o mar bravo? É, mesmo com o mar bravo. Dá... É só saber sair, né? É, só saber sair. E vai fora. Fora como? A gente joga fora. Não acredito, você vai jogar fora? É. Porque é pequenininho? É. Ah. Não compensa em plantar. Quando é bastante... Não, mas não compensa comer? Mas é tão pequenininho. Nossa senhora, mãe. Eu pegava marisco, eu comia tudo isso aí tudo também. Tudo isso? Lógico. É. Ah, o senhor tá muito chique dispensando... A gente não costuma comer esse miúdo. Tendo carne, né? Ah. Não, eu fico com dó, seu Nelson. Nós fomos lá buscar. O senhor trouxe até aqui, limpou. Remou por dois na canoa, na chata, é, né? É gostoso remar. Isso aí é... É saúde, né? Pra mim é...
Eu gosto de fazer isso. Alô, será que a... Bom, Gabriel, agora vamos levar na cuia. Aham. Uhum. Vamos lavar. Vou jogar mais um ladinho aqui e vou limpar também. Bom ser de vista na tartaruga, né? Hoje tava bom de ver, né? É. Eu venho aqui, ó. E essa cuia chama aqui? É do Ico. Do lagarto. Bom. Agora eu vou limpar a tainha. Agora vamos limpar a tainha. A gente tem tudo, viu? Tem toda a liberdade, tem peixe. Já limpa e já joga aqui no mar mesmo, porque aí já a bicharada já come. Isso, não faz sujeira. Vocês costumavam salgar o peixe também? Costumo, eu adoro peixe salgado. Mas na época que não tinha muito peixe, vocês salgavam ele? Salgava também. Esse dia não comi esse peixe salgado. Você pega ela, uma tainha dessa aqui, você abre aqui, ó. Aham. Uhum. E salga ela. Nossa, é uma delícia. Você faz uns cortes pro sal entrar na, na carne? Faz, faz por dentro. Lá eu vou preparar essa tainha pra você ver lá. Legal. O jeito que vocês preparavam mais, como que era? Era ensopado? Era cozido na água e no sal. Era cozido. Agora o peixe... Tem que ter um temperozinho, né? A gente não tinha, por quê? O que vocês usavam de tempero, além do sal? Tempero, a gente... Hoje, eu faço um peixe aí, hoje, eu ponho tomate, cheiro verde, cebola, alho, azeitona. Faço um peixe igual você for comer num restaurante chique. Mas e antes, como era? Antes era cozinhar, limpava, cozinha posta. Colocava aí um hortelã, uma coisinha assim, um tomate. O hortelã é aquele cheiroso. Isso, e comia aquele caldo meio... O coentro, não botava? Coentro do mato. Né? Coentro do mato, eu sei. É. Aquele da folha comprida. Isso. Oi. É, antigamente a gente não... Tecnologia caiçara. É. E primeiro a gente não passou fome, mas a comida era ruim, né? Não é que nem hoje, né? Não tenho muita certeza se era ruim, não. Nós bebíamos Guaraná. Ah. Uma vez por ano, no Natal. No Natal vocês bebiam Guaraná? É. A ideia hoje... Guaraná Antártica ou era Brahma? Era Antártica. Antártica. Naquele tempo não existia o Guaraná Antártica. Era o Caçulinha? E tinha o Caçulinha também. Eu vou escamar ela lá no mar para não fazer... Para não sujar muito aqui, né? É. Eu não estou vendo mosca aqui? É bastante, sim. Mas é a hora, né, que não está tendo. É aqui, agora eu vou preparar a tainha. Ah, agora eu gostei, né? Vocês falam escalar? Não, essa aqui a gente vai rechear ela. Não, mas tirar as escamas? É, não, tira a escama, quando se escala não tira, porque ela segura a carne. O que é escalar então? Escalar é abrir ela aqui. Ah. E borçal. Aí você dá um corte por dentro dela. Aham. Uhum. Você fazer uma reportagem boa, hein? Vai ficar boa. Pegou tudo lá. Com essas imagens aqui vai ficar muito bonita. Dá só para não molhar a câmera. A minha mulher fala que eu sou muito ansioso. O senhor é mesmo. O senhor é mesmo. Quando eu quero as coisas... Ela tem razão. O senhor não espera nada, não. Só vai lá e faz. É, ah, é. O senhor não fica nervoso quando os outros demoram a fazer as coisas? Ah, fico. Tá vendo? Então é isso mesmo. Ela é muito calma. Mas então, aí por isso que vocês dão certo. Nossa, bom. Um equilibra o outro. É, ela é calma. Ela lá tem paciência. Graças, tem uma paciência. Ela vai sentar para tomar café? Isso aí que você tá tirando, o que, que é? A guelra? Essa aqui é a guelra dela. Isso aí nunca come a guelra? Come sim. Não, nunca come. Essa guelra aqui você não come. Olha como ela tá. Barrigada. Barrigada não.
É muito gorda, viu? A tainha é um peixe gordo, né? É, tainha é. Essa aí é que é. Tem que limpar bem. No caso, eu vou dar uma escovada lá. Ô, seu Nelson, a tainha, ela vem do sul, da água fria, porque ela tá subindo tá agora. Subindo. Essas tainhas, elas já são nativas daqui mesmo. São tainhas que sobem do sul, entendeu? Elas vêm procurando calor, né? Água mais quente. Isso. Elas sobem do sul e algumas que matam, que não matam, fica... Pra criar. E ela vai desova no rio, né? Oi? Ela desova no rio. No rio ela desova? É, desova no rio. Ah lá, boca de barro? Boca de barro. Ela desova lá, hein? Eu vou achar ela com cabeça, ela fica mais bonita. Ah, é, com a cabeça é mais bonita. É. Não só um, né? Muito. Graças a Deus, né? A noite tudo perdendo noite e sono, né? Porra, noite toda? A noite tudinho. Graças a Deus hoje matei um peixinho. Eu vou levar pra... Obrigado, meu pai. Você vai pra céu. Casa? Por favor. Eu peguei lá pra mim. Você quer o meu cartão do telefone? Ah, é. Meu cartão. Você vai dar pra mim? Ah, beleza. É. Tá joia. Então depois eu coloco aqui. Isso. Tudo bem? Dá pra ele também, se eu perder, né? Ô Paulinho, vocês saíram de madrugada hoje pra pescar? Saímos de noite. É, tá saímos de noite na época. Saímos agora de noite. Chegamos meia-noite e agora de manhã cedo saímos com o dia escuro de novo. E que hora que deu mais peixe? Veio tudo de uma vez ou foi de pouco? Ah, peguei um pouquinho. Não, mas assim... Cada lanço matava 10, 20. É peixe mais de cardume, né? Ah, tá. Então teve que jogar a rede várias vezes. Várias vezes. Tá. O lugar assim, bagaça. A vida do pescador não é fácil não, filho. Eu sei que não é. Trabalhador do carro. Ele tava falando 20 reais o quilo do marisco, eu falei, é barato pelo trabalho que dá. Nós também não é 20. É. É trabalho, quer ver só, a limpeza que tem que limpar. Não, é muito trabalho, é. E a mão de obra. Como pensa quando você vende aí de 30 quilos, 20 quilos, é mais complicado. Aí você vê a cor do dinheiro, né? É, vê o dinheiro. Mas esse peixe aqui é peixe assim de cardume, sabe? Então você tem que procurar ele de noite. Eu matei muito desse peixe com o pai dele, sabe? Vocês falam matar, né? Você não fala pescar, né? É. Então a gente saía à noite, né? E ia procurar. Tinha vez que você já achava um cardume e já enchia a canoa de aí embora. Pronto. Só alegria. A alegria. Primeiro a gente agradece a Deus, né? A Deus. É. Você tem algum santo de devoção, Paulinho? É, Paulinho é de volta. São Pedro? São Pedro, pescador. É. Eu perguntei já meio sabendo que devia ser, né? São Pedro, pescador. Ele é de volta. Vocês fazem festa pra eles aqui, de São Pedro? O Batuba faz. O Batuba faz. Aqui já não pode, primeiro fazia. Mas assim, sai procissão de canoa, de primeiro tudo? Saía, agora não sai mais. Tem corrida de canoa. Tem corrida de canoa. A corrida ainda tem, né? Tem corrida de canoa. Não é pegar a canoa daqui e levar pra Caraguá. É, pra correr. Atrás de corrida de canoa. Prefeitura. Vai competir lá. Competir lá. Ah. Depois, parando, acabou esse negócio de doença aí. Ah, por causa da Covid, né? Isso acabou. Prejudicou. Nem festa São Pedro, tá tendo uma folia de reis. Folia de reis, né? Folha de divino e os pedros bem na minha casa, nossa. É, você recebe a folha divina? Eu recebo a folha divina. Você recebe. Você hospeda ele? Mas é folha da onde? Como é que chama isso aí? É daqui de Ubatuba. É daqui de Ubatuba mesmo? Esse senhor que você falou. É o Pedrinho. Pedrinho. É o Pedrinho. Pedrinho. Ah, tá. Legal. E quando você hospeda a folha divina, você dá uma comida pra eles? É isso? Lógico. Lógico, né? Comida, um dinheiro. Mas, um dinheirinho. Mas a comida é sempre peixe ou é... A maioria é peixe. É mais frango, peixe, muitas né? Muitas vezes come frango, um bolo, muitas vezes não quer almoçar, quer um bolo, cafezinho. Porque eles já estão com os almoços marcados. Marcado, né? É legal isso, né? Eu gosto. Você gosta? Puxa, a gente gosta. A gente tá meio triste porque não vem na casa da gente agora. Entendi. É uma festa que é a tradição de muitos anos. Claro. Não, mas vai voltar, gente. Pera aí, esse negócio vai passar, né? E vai voltar já. Isso aí, corrida de canoa e essas coisas, não pode acabar. Não, mas não vai acabar. Depende de vocês também, né? Mas, agora é um momento que a gente não pode fazer, mas daqui um ano que vem, se Deus quiser, ó. Já vem. Que isso. Não vai acabar isso não. É isso então? Do Caiçara. Claro, claro.
Ou seja... O dia que eu não vou pro mar, eu fico doente. Tem que estar todo dia no mar. Eu vou pescar. Ah, é? Todo dia no mar. E eu não vou... Porque... A partir de canoa, eu fico doente. Fica doente. Eu já não vou porque ele fala pra mim não ir, que ele me dá o peixe, tá vendo? Não é bom assim? Eu não sei se é bom, porque a saúde de vocês está no mar, né? A saúde tá vir aqui, respirar esse ar, remar. Esse é um bocado bonito que estava aqui na chata. Do limidinho. Hã? Limidinho, fazer isso. Quer levar um pra você comer? Não, eu não quero. Não, é porque vai estragar aí, não é? É pra estragar, fazer isso. Ah, é pra fazer isca. Ah, bom. Eu pensei que era do lagarto. Não, fazer isso. É pra fazer isca. Aí tem que dar uma... Apodrecido. Tá bem podre, é isso. Aí eu dá mais cheiro, né? Mais cheiro, não é isso. É. Isso aí. Tá bom. Nós vamos voltar pra casa agora? Vamos pra casa. Legal. Eu vou levar esse cano. Ô Paulinho, você tá sempre aqui, todo aqui. Dia? Domingo eu tô ali com meu irmão ali, ó. Aí você vem aí, vamos conversar domingo. Tá, mas... porque aí ele tá junto, né? Você tá falando. Tá bom. Beleza, então. Ele conta uma historinha engraçada. Ele é mais engraçado que você? Tá bom. Eu ia mostrar pra ele. Obrigado, viu, Paulinho. Pra chegar lá o lagarto, já tava pronto, tá? Aí, beleza. Obrigado pela tainha, nada, viu? Nada. Ai, vou preparar essa tainha, Paulinho. Será pra nós comer amanhã, sabe? Ela vai ficar nosso inteiro hoje. Quer pegar uma tainha pra você comer? Não, pega uma tainha. Não, essa aí tá bom demais. Ah. Não, tá aqui que eu quero mais. Você conhece os vídeos que eu faço, Paulinho? Não. Peça pra alguém mostrar, Chico Abelha, no YouTube. Você passa pra mim no zap? Ah, eu passo, pode deixar, eu passo o link pra você assistir. Beleza. Eu já fiz com o Cedro, aquele Zeca da Praia do Cedro. Eu já fiz com um par de gente aí. Muita gente. Eu assisto. Aí vai legal. Você, vai... Aí você vai passar o seu vídeo, né? Você vai mostrar o seu lá. Tá bom. Aí nós sentamos lá, ó. Oi. É lá, tá vendo as cadeiras brancas lá? Ah, é ali que. Ah, aquele lugar que o. Nós sentamos o Gabriel lá e lá nós começamos a ver vídeo. Ver vídeo, é. Vem domingo. Domingo vem aí pra nós. Domingo é o dia que você não trabalha? Domingo eu não trabalho todo dia, mas é o seguinte, meus irmãos estão aqui também. Tá. A gente fica conversando ali, batendo papo ali. Então tá bom. Tá bom? Eu já vou fazer um carapau. Vem, né, Nerson? Venho. Hoje vamos fazer um carapau com o seu padre lá e eu vou temperar essa tainha para fazer amanhã. Olha, olha que tainha bonita. Tá bonita, nossa. Tá gordo, né? O carapau tá congelado lá? É congelado? Tá congelado, congelado. Mas congela rapidinho. Olha, mas deu trabalho pra sair. Tem a grana, eu perco muito. Três dias que nós estamos perdendo noite de sono. Vai tainha. Perder a luva. Ah, não, então três dias pra pegar hoje bastante. É, então, pra pegar alguma coisa aí? Hoje. Tem dia que você chega aqui e nem peixe na canoa. Nada. Roda a noite toda. Não sai daqui, não, remo aqui, vai lá nas tuninhas. Eu vim dar sorte pra vocês. Então, Brito. Pode me convidar sempre. Nós saímos daqui, ó, deu uma volta aqui de canoa remo, nós saímos lá nas tuninhas, a remo. Uma mulher vai procurar lá longe. Tá vendo? Você vê como é que a vida do pescador é sofrida? Mas, não é domingo, fácil, não. Domingo não, o senhor vai embora domingo que hora? Ah, não sei. Isso aí é a mulher que manda, sabe como que é, né? É, se não vier domingo, não quando vem é casado, não é a gente que decide. Segunda, Chico. É, pode ser que vai na segunda mesmo, né? Não, se não vier domingo, até vem sábado. Ô Paulinho, uma última pergunta pra você. Você é só pescador ou você faz bico de outras não, coisas? Não, eu só trabalho de peixe e maricultura. É mesmo? Eu vivo disso. Ah, mas então você é dos. É, ele tem o dos antigos, tem, ele toma conta da propriedade. Ah, porque você é meio caseiro aqui, né? É, tá certo. Também, mas então você tem garantido por outro lado. Tem, eu se acho o peixe que... não vier. Mas o maior força é o peixe e o marisco dele. Sim. Isso aí é pra pagar uma luz, entendeu? Pagar uma luz, mas você. Se você viver disso de salário, ainda tá finicado. É, não tem como sim. Não vive. As coisas tudo caro. É o salário mínimo que você ganha. Mas você também tem casa, né? Tem a casa. Ele dá casa também. Casa eu cuido da não, área toda. Entendeu? Só não paga a luz, né? Não paga a luz. Ô Paulinho, você sabe o que eu falo para as pessoas? Quem usufrui mais das propriedades é os caseiros. Porque vocês ficam o ano inteiro. Tem uma responsabilidade muito grande. É. A vantagem aqui é que também o pessoal é boa gente, né? São sim. Amigos, né? Uhum. Eles são boa gente. E você deixa... falou o patrão, os patrões. É, ele deixa à vontade, né? É, mas isso é importante, né, bicho? O patrão deixa... tem que dar uma certa liberdade, porque senão ninguém vai parar essa aí também. Essa é uma vantagem dele, né, Paulinho? É, então, você tem filho, se você for viver num salário, você acha que vai dois filhos, você acha que vai dar o quê? Não, não dá, não dá, tem que dar roupa, dar comida. Você tem quantos filhos? Tem dois. Dois. Algum gosta do mar, não? Já tem neto, Paulinho. Tem neto, tem já. Neto. Tem neto. Olha lá, estão arrumando as canoinhas para ir pescar já. Quando faltar, aí vai trabalhar no meu lugar. É? Que legal. Quero ver isso aí. Deus ajude que seja assim mesmo. É, viu? Sim. Não perder a tradição, não né? Não pode perder, não. Legal. Entendeu? Sim, vamos então, seu Nelson? Então vamos. Vamos embora. Paulinho,
Obrigado, hein? Venho aí. Obrigado você, ué. Domingo. Domingo ou sábado? Pode vir aí, eu tava de vinho. Gabriel, pegou. Não tá com vizinho. Cuidado aí, esse. Não, eu tô vendo, eu tô acostumado a fazer isso, gente. É, já tá acostumado a fazer trilha, se filmar. Vamos indo. O negócio ali não descarrega, rapaz, é cheio. O Paulinho tá andando descalço aqui. É, o Paulinho só anda descalço. Ah, você descalço. Bota sapato? Não, não. Só uso sapato. Só pra ir na cidade. Ele e o irmão. Se ele quer. Aí livra a pesca e o pescador bate na pedra e volta a pedra atrás. É, não. Pé de chumbo? Eu não costumo andar assim, rapaz, de chumbo. Caiçara não, ó. Até que a sangue tá ainda no pé. Agora é sangue de peixe. Legal. É, bom. Mas vocês de pequeno era tudo descalço? Tudo descalço. Tudo descalço. Shortinho remendado na bunda e ia que ia. Shortinho de saco de açúcar, é, não? É, então. Saquinho de... Como é que chama aquele lá, saquinho de... Arroz? De farinha, né, Nerson? De farinha. Farinha de coisa, eu remendava, fazia aquelas shortinhas remaradas na bunda, saía buscar lavar para os porcos, saía, ó, não tinha. Camisa tempo, não tinha camisa? Não tinha, é tempo ruim não. É. Aquela lavagem corria pro cara da. Eles tinham o quê? Mas sofria, pai. É. Eles tinham gado, tinha cavalo. A família do Paulinho? É, tinha... o pai dele. Aqui tinha, no morro aqui, ó. E tinha criação de porco, tinha os porcos grandes. Ah, por isso tá falando da lavagem. É, então eles pegavam a lavagem no hotel. Ah, no hotel. É, pegavam a lavagem no hotel e dava pros porcos. Ô Paulinho, vocês tiravam leite então? Tirava leite. Fazia queijo? Mas tinha rosca pra frente e tudo. Tinha rosca, tinha. Fazia queijo? Fazia farinha, fazia ele farinha. Tinha uma casa de farinha lá, fazia farinha. Uma casa de farinha e tudo. Quem que comprava o queijo seus? Era o armazém do homem ali? Não, não fazia mais pra casa. Ah, mais pro gasto. Mais pro nosso gasto. Legal. Trabalha na roça, as coisas. Tá bom. É, dá a rocina sua pra pro gasto. Aí, ó. Pegando, Diego. Aí, agora filmou o Ei também. Passou a fonte igual linha, Chico. Esse aqui é da família. Oi, bom dia. Bom dia, bom dia. Sim, graças a Deus. Vocês são todos parentes? Eu? Você não tá me reconhecendo, não? Você? Só filho do seu Genor, geralmente. Ah, não, mas lógico, se você estivesse na Catuçaba, na casa dele, eu conhecia, né? Não, tudo bom? Tudo bem, graças a Deus. Vieram me encontrar aqui, né? É, mas então, é perto aqui, né, na verdade. É, eu entro. Nossa, você é a cara tá dele lá. Agora que eu tô vendo. Bem parecido. Quem tá lá, o Chico Abelha, eu falei, não acredito. É. Ah, Abelha voa longe. Voa mesmo, cara. É. Voa longe. E virou agora a Caiçara. Não, é estagiário, eu tô fazendo estágio. Estágio, Caiçara? É, se eu gostar, eu fico. Ah, então você vai passar, você vai chamar, cara. Você ficou já. Não, é bom demais, é bom demais. Muito bom mesmo. Legal. Nossa, terra boa. Você mora onde? Que lugar? Eu moro aqui nas Toninhas. Nas Toninhas. É. Lugar ruim aqui, né? É, horrível. Nossa, é muito ruim. Ai, é. Lugar ótimo. Tá joia. Aliás, é o sítio que é uma maravilha, né? Aí, aqui não, também aqui, que é uma maravilha. Olha que beleza aqui, ó. Aqui é delicioso. Esse lugar é muito bonito. Não, não, tô passando, não, foi tá indo. Aqui, ó. Quem que quer? O Chico tá fazendo Como é que chama? Documentário. Documentário. É? É. Documentário do que sobrou da pesca aqui. O que sobrou? É pouca coisa. Os que sobraram, os velhos, mais que sobraram. É pouca coisa. É. Você tá pegando os bares ou... Não. Eu, na verdade, eu vim porque o Gabriel me convidou pra filmar o voo dele. Ah. É, eu sou de filmar uma pessoa só. Eu não gosto de filmar um monte de gente, não. É muito complicado. É complicado. Dá maior trabalho, eu acho... É, e isso aqui é um negócio que tem meio fundamento, né? É, aí você tem que contar uma história. Tem uma história pra contar, porque filmar isso aí tem um... Do personagem ali. É mais fácil, exatamente, focar no personagem. É uma história que é um passado, né? Passado, uma história de passado.